Vamos aprender a fazer um brinquedo bem legal para o seu cachorro hoje, utilizando apenas caixa de papelão? Vem comigo, eu sou Aninha Campos, adestradora de cães, e você está no canal da Cão em Foco Educação Canina. Segue a vinheta! Em época de quarentena, uma dificuldade que todo mundo tem é de ocupar o tempo do cachorro, porque agora ele está passeando menos. Se ele está passeando menos, isso significa que ele está cheio de energia e não sabe o que fazer. Então ele fica perturbando vocês e quer destruir as coisas e fica correndo pela casa. E que tal você enriquecer um pouquinho mais o ambiente do seu cão fazendo um brinquedo muito fácil, utilizando apenas 3 caixas de papelão? Claro, você pode variar essa quantidade, mas antes da gente começar, já vou convidar você a se inscrever no canal, a curtir o vídeo, a ativar as notificações, a compartilhar para os seus amigos, para ajudar outras pessoas a melhorarem a qualidade de vida dos seus cães. Isso é muito importante para o canal. Além disso, conheça o nosso site e as nossas redes sociais. Corre lá, principalmente no Instagram, é a rede social que eu mais utilizo. Tô sempre lá, tô sempre postando coisa, tô sempre falando com vocês por ali, tá bom? Corre lá e agora eu vou ensinar vocês a fazerem esse brinquedo. Esse brinquedo é muito simples, muito rápido, muito prático e muito tudo, muito barato. Você vai pegar uma caixa de papelão um pouco maior. Isso vai depender do tamanho do seu cão, então você vai definir aí qual o melhor tamanho da caixa. Você vai pegar essa caixa e vai colocar alguns petiscos dentro. Pode ser ração, bifinho, biscroque, pedacinho de carne, pequenininho, tá? Fruta seca, de preferência, né? Então, tipo maçã, frutas mais sequinhas. Você vai colocar dentro. Aí você vai pegar uma caixinha um pouco menor. Você vai colocar petiscos ali dentro também. Vai fechar essa caixa. E você vai pegar uma caixinha menorzinha. E vai colocar petiscos lá dentro também. Então você vai variar. Você pode colocar a ração na caixa maior, que é mais fácil, e os petiscos mais gostosos nas caixas menores, ou simplesmente misturar tudo, colocar tudo ali. E você pode inclusive alimentar o seu cão dessa forma, tá? Sem precisar de pote, simplesmente para enriquecer a vida dele, para dar uma atividade, uma caça para ele. Esse brinquedo ele é para simular uma caça. E aí você vai pegar essas duas caixas menores, vai fechar as duas e vai colocar dentro da caixa maior. Vai fechar a caixa maior. Se o seu cachorro for meio preguiçoso ou desmotivado, você até pode deixar fácil. Você pode deixar primeiramente a caixa aberta ou depois a caixa um pouquinho fechada e depois cruzar as abas para que fique mais difícil. Você pode fazer esse nível tanto nas de dentro como na de fora. E você vai oferecer para o seu cachorro para que ele utilize o faro dele para destruir a caixa e caçar a comida dele. Isso vai ser bem legal. Você pode dividir a porção da comida dele do dia a dia e colocar lá para ele se divertir. Lembrando que esse não é um brinquedo para você fazer quando ele está sozinho na sua casa. Você precisa estar supervisionando para que ele não coma pedaços de papelão, tá? Isso é muito importante. E vai fazer sujeira. Você não tem nada para fazer mesmo nesse momento de quarentena, né? Nós estamos todos dentro de casa, meio entediados, então não se importe muito com a sujeira. Depois que ele rasgar as caixas, tudo, junta tudo, joga no lixo reciclável de preferência e faz outro pro dia seguinte, tá ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de lavar as mãos e usar álcool gel. Crianças, fiquem nas suas casas. E é isso. Um grande beijo para vocês, eu espero que vocês tenham gostado.